Boa noite, meus amigos queridos, tudo bem com vocês? Espero que sim, que vocês estejam ótimos, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Meu nome é Elis e hoje a gente vai tentar ressuscitar esse bulbo aqui de Defal. Gente, aquela Defal que estava lá naquele vaso cheio de pedra brita, né? Ficou muito tempo molhada, fungou, joguei todos os outros bulbos fora, mas sobraram esses dois e hoje a gente vai tentar salvar. Gente, muitas pessoas me falaram, Elis, mas esse vaso era muito grande, né? Muita pedra brita. Gente, foi exatamente isso que eu quis passar, essa mensagem para vocês. A pedra brita é um ótimo substrato, maravilhoso, mas a gente tem que saber usar, tanto quanto na questão do vaso, quanto na quantidade também. Se você usa muito, o vaso tá cheio, é um vaso plástico. Gente, a parte de baixo do vaso fica muito encharcado, demora a secar, tá? Eu fiquei muito feliz que vocês entenderam a mensagem daquele vídeo. E hoje a gente vai salvar ela. Gente, o que eu fiz? Retirei toda aquela parte podre, passei meu extratinho de própolis aqui, ó. Olha aqui como que ficou bem sequinho. E a gente vai tentar salvar ela, gente, como? Naquele cultivo que eu já tenho mais sucesso, é claro, né? Que é na madeirinha, na telha também. Gente, vocês viram a minha Defal na telha? Coisa mais linda que tá de flor, vegetal maravilhoso que ela está. E a gente vai colocar essa Defal hoje nessa madeirinha aqui, que é a madeira de ipê. Muitas pessoas têm me perguntado, Elis, onde você consegue essa madeira? Gente, essa aqui o Sr. Paulo que me deu, ele me deu vários tocos. Aqui na minha região, gente, a madeira IP é muito comum, então é fácil. Eu não compro madeira, tá? Ou eu pego na rua, às vezes eu vejo um tronco bem bonito, vejo se é uma madeira legal, se é durável, e eu uso. Gente, muito difícil comprar madeira, tá? Quero deixar aí essa dica para vocês. Vamos economizar aí para comprar orquídeas, né? Gente, então vamos lá fixar essa menina aqui que a gente vai acompanhar ela, tá? Vocês sabem que aqui todos os dias tem vídeo e eu sempre estou mostrando os resultados de replantes anteriores que a gente fez. Já vamos deixando like nesse vídeo, vamos mandar energia positiva para essa menina. Gente, porque se a gente conseguir uma brotação aqui, raízes novas, gente, parece um milagre. Olha bem, porque depois eu quero voltar aqui, eu quero mostrar para vocês. Isso aqui era uma brotação que não vingou, era haste, não lembro mais. Gente, olha bem como ela está, tá? Pra gente ver depois como ela vai ficar. É claro que aqui na madeirinha, gente, eu já coloquei meus pregos, tá? Pra fixar. Aqui eu coloquei só um, porque é pra fixação do bulbo, tá? E aqui eu coloquei dois, que é pra eu fixar a parte de baixo da planta, que vai precisar mais dessa segurança, né? Que é de onde vai sair broto novo ou raizinha nova, tá? Então, coloquei dois pregos aqui e um prego aqui na parte de cima. Elis, você vai fazer caminha de esfagno? Gente, não vou fazer caminha de esfagno. Sabe por quê? Essa menina estava fungada, gente. Ela tem ainda, ela pode ter um restinho, né, de fungo. Então, se eu colocar esfagno, vai ficar muito úmido e eu vou dar muita chance para esse fungo voltar. Então, eu vou deixar ela no cultivo mais seco, vou colocar ela na parte de baixo do meu orquidário, lá naquele ambientezinho úmido, mas sem encharcamento. Vou regar todos os dias à tardinha, mas não vou usar esfagno, tá? Para não dar chance para esse fungo voltar. Gente, vou abaixar aqui a câmera para a gente começar esse replante. Vamos posicionar aqui esses bulbos entre os dois preguinhos, ó. Os dois preguinhos estão aqui e a gente vai posicionar eles assim, para ficar bem firmezinho. O que eu vou usar para amarrar, gente? Os fios de meia calça, tá? Já cortei, ó, deixei ele redondo mesmo, que eu vou usar dobrado para ficar bem firme. Vou passar embaixo do preguinho, ó. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Passei embaixo dos dois preguinhos, tá? Deixei as duas pontas assim. Agora eu só vou colocar ela aqui. E vamos passar por cima dos bulbos. Vamos passar mais uma vez na parte de baixo e vamos amarrar, gente. Pode puxar e amarra ela bem fixa, tá?
que ela precisa estar bem firme para ela enraizar, para ela soltar nova brotação. Amarrando assim, o preguinho ajuda bastante nessa questão, tá, gente? É muito legal. Já fiz um nó bem apertado, ó, tá? Na parte de baixo. Agora aqui, gente, eu só vou usar para prender o bulbo, para ele não ficar solto assim, balançando, tá? Por isso eu usei somente um prego. Vamos colocar assim. Gente, aqui eu vou colocar hoje o meu corta-adubo. Esse tá novinho, acabei de fazer para ela, ó. Usando o Forte Coat 15, 9, 12 dentro. Esse adubo é ótimo. Então eu vou colocar o porta-adubo aqui, porque eu vou prender ele com a meia calça, tá? Vou colocar aqui, que daí ele não vai ficar caindo. É bem legal usar, gente, esse adubo, principalmente quando você faz aí um replante recente, tá? Acho que eu peguei parte errada aqui da meia. Então eu vou aproveitar minha meia calça, que eu vou prender os bulbos. E vou prender também o porta-adubo. Prontinho, pessoal. Já amarrei aqui o porta-adubo. Tirei o palitinho, tá? Que tava no porta-adubo aqui. Porque não tem necessidade, porque eu já amarrei ele, né? Aqui eu só vou cortar esse excesso, ó. De meia, tá? Corta esse pedaço só pra não ficar feio, tá, gente? E ela vai ficar assim. Gente, esse porta-adubo vai ficar aqui nessa menina 5 meses, tá? Depois disso, se Deus abençoar, ela já vai estar enraizada, já vai estar brotando. Então aí eu não preciso mais colocar. Deixa eu subir a câmera aqui, porque eu quero mostrar para vocês como que ele ficou, tá? Gente, vamos mandar energia positiva, pelo amor de Deus, essa menina. A floração dela é maravilhosa, gente. Olha aqui. Que legal que ficou, bem feitinho. Gente, olha como o prego ele dá um acabamento bem natural aí no seu replante, tá? Não fica aquelas coisas todas amarradas, né? Na madeira. Vamos ver se a gente consegue salvar essa menina. Olha aqui, ó. Bem acabadinho, bem discretinho a amarração. Vamos colocar ela num ambiente bem fresquinho, bem úmido, para que ela venha soltar uma brotação linda. Vou usar adubação semanal também nessa menina. Gente, um beijo no coração de cada um de vocês. Abençoada semana. Que Deus abençoe e proteja vocês e a família de vocês. Tchau, tchau e até amanhã às 8 da noite.